E pensar que tanta gente morreu para conseguir água. Você tentou falar com sua comandante em Lançardente? Ah, a única coisa que ela escuta é o som da corda de um arco sendo puxada. Falando nisso, seria bom ter seu arco ao meu lado numa situação dessas. Tô só de passagem, Draca. É, eu tinha que tentar. Você não vem, não? É aqui. Foi onde o tirânico acabou com o meu esquadrão. Sinto muito, Draca. Eles foram guerreiros até o fim. Melhor começar. Logo vou fazer bom uso disso aqui. Eu sabia que você voltaria. Não dá pra abandonar os soldados caídos. Tem alguém vivo, lá nas pedras. Quanto tempo vou ter que aturar essas lufadas? Fala, coisa com coisa. Cavadores. Nada a caminho. O tirânico voltou. Vai ser difícil.
Aí, faz um favor e pega o coração do tirante. Preciso ver o soldado. Prontinho. Preciso falar com o Draca e aquele soldado. Achei que eu fosse sobreviver. Se saiu bem, soldado. Vai voltar pra casa. Graças a ela aqui. Foi você que se recusou a deixar os outros pra trás. Eu sei que só tô aumentando a dívida, mas... pode levar os corações pra Flecha Bruta? A gente tá logo atrás. É claro. Tenham cuidado. Mandar um coração de tirânico vai dar toda a água que precisamos. Obrigado, Aloy. Com certeza não parecem ser rebeldes. Talvez eu devesse seguir os rastros e descobrir para onde vão. Posso usar o meu foco para seguir os rastros que os domadores deixaram para trás. Que comece a batalha! Você retornou. Onde está o Draca? Só um pouco atrasado, capelão. Peguei bagagem extra no caminho de volta. Ela tá com os corações de máquina, inclusive um de tirânico. Você tinha que ter visto essa chama lá no deserto. Toma. Algo para comemorar a nossa vitória heróica. Foi uma vitória mesmo. A comandante vai ficar aliviada. Leva tudo pra Lança Ardente assim que você puder. E conta pra comandante quantos morreram pra gente conseguir. Caçadora, posso falar com você? Os rumores chegaram até o oeste. Dizem por aí que além do seu arco e da sua lança, você tem um tipo de visão especial. Principalmente em coisas que tenham relação aos antigos. Pode-se dizer que sim. Então é verdade? Você ajudou o meu clã. Mas os nossos problemas não são fáceis de resolver, como pensa o Draca. A sua visão especial pode ser o que precisamos. Qual o problema, exatamente? Aqui não. Me encontre em Lança Ardente. Eu explico tudo lá. Te encontro lá quando eu puder. Ótimo.
Talvez o clã inteiro dependa disso.